Microphone muted. Microphone activated. Fala galera, bem-vindos a mais uma live aqui no Braptor Gaming e hoje nós vamos voltar com aquela run de Pokémon Cristal Random Nuzlocke que a gente começou ontem, mas que deu nada certo. A gente chegou na Bellsprout Tower e fomos atropelados, fomos fumados por um Articuno. Todo nosso time era fraco com gelo, a gente foi atropelado, não teve nem o que fazer. Perdemos a run, não tinha Pokémon no box, fomos derrotados e voltamos para estaca zero. E como eu não acho justo eu começar de novo o jogo, porque eu já sei que tem esse Articuno lá, então eu posso grindar, eu posso tentar, mais fácil, posso me esforçar mais pra capturar, né? A gente encontrou um Tiflor, encontrou um Charizard, eu não me esforcei muito em capturar eles, poderia ter me esforçado mais, então eu poderia fazer isso, chegar lá e fumar esse Articuno, mas não seria certo, eu ia acabar aí com o desafio. Então eu decidi re-randomizar a run, todo o resto continua igual, só re-randomizei ela, e a gente vai começar o jogo agora. Então vamos lá, vamos jogar de boy. Tá aqui, sei lá. 5:56. Beleza. Vamos pular essa parte aqui, né? Não é Braptor, é Braptor, senhor. Apitor. Boa. E vamos começar. Eu vou acelerar bem esse começo aqui, tá? Pra gente não... Porque gear, blá blá blá. Hoje é... Thursday. Não é Daylight Save, não. Começa semana que vem. Aqui, né? Pelo menos. Ei, não é AM, não, é PM. Yes, eu sei. Cadê o... Olha! Olá, quem é você, minha filha? Não lembrava que você estava aqui, não. Será que a gente ajusta falando com ela mesmo? Acho que é no quarto dele, não é? Tem um relógio no quarto aqui, não é? Sei lá. Bom, vai ficar aí. Olha, assumiu.
Bom, a gente tenta arrumar depois. Mas tá certo. Esse aqui é tipo manhã. Aqui é tipo manhã. Blá, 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 blá. Vamos ver quais são os nossos pokémons iniciais que podemos escolher aqui, né? Eu não sei porque eu sempre começo da direita pra esquerda. Nós temos um Weedle. Não, não quero a Weedle. Vamos ver quais são os outros. Pera aí, deixa eu ver. Fast, né? Shift. On. Pera. Um Oddish. Então, um Pokémon do tipo inseto. Um Pokémon do tipo planta, que vira um planta de veneno. E um Charmander. E agora, chat? A maioria de vocês, obviamente, vai querer o Charmander, né? Eu gosto de Charmander. Não tenho nada contra o Charmander. Eu não sou esse fãzaço que a galera é de Charizard. Ah, Charizard, Charizard. Não, não sou. Não é muito comigo, não. Mas entre um Oddish, uma Weedle e um Charizard... Um Oddish, uma Weedle, um Charizard é ótimo. É uma Beedrill, um Vileplume e um Charizard. Que eu de Beedrill. Evolui rápido, level 10, tá ali, rápido, pokémonzinho rápido, ataque alto. E Beedrill, hein? Beedrill? Beedrill, bora Beedrill. Beedrill macho, então ele vai ser um... Um zangão. Cadê? Zangão. Bem, lembrando que agora no começo, os Pokémon que eu encontrei aqui não estão valendo, tá? Vou só acelerar, porque esse começo aqui a gente sabe que é muito chato, né? Mas assim, não tá valendo os encontros dessas rotas ainda, porque eu nem tenho Pokébola, eu não posso capturar ninguém, né? Porque lembrem-se, nas rotas nos lock, né? Nas runs nos lock, eu só posso... Nossa, esse é o Sentret daqui, né? Eu só posso capturar o primeiro Pokémon que encontro em cada rota. Mas como eu não tenho Pokébola, como eu já disse umas 4 vezes, não está valendo. Beleza, pegamos o mapa... Curar o zangão. Vai ter high shoot, hein? Pô, vai acontecer um negócio aqui comigo. Tá pra lutar com esse high shoot não, mano. Ele tá cobrador, cobrador. Cobrando geral. Vambora. Poliwhirl também. Ó, Poliwhirl, Kingdra. Raichu, Hitmon Top, qualquer um deles aqui cai bem no time, né? Óbvio, né? A gente não tem nada no time. Pudim legal também. Aqui, galera, esse começo é muito chato, por isso que eu tô acelerando aqui pra ir rápido logo, passar essa parte aqui que é chata mesmo. Não tô fazendo speedrun mesmo, não tem problema de... Pegar a Poison Kill Barry aqui. Olha, tem até Pidgeot aqui. Idiot ia fumar meu zulhão. Big Pearl, não sei pra que serve. Vou dar uma berry. Aqui a gente pega uma berry também. A Fire Skill, que é a berry normal. Bora. E da Xena. O que item que ele tem mesmo? Não mostra aqui? Ué, qual foi? Item, take. M33. O item que veio nele. O que é isso aí? Vou arrumar isso aqui. Vou pra cá. Ice Punch. Bom. Vamos lutar com esse mano aqui. Soltou um Charmander, hein? Se esse bicho tiver Ember aqui, eu vou dizer pra vocês que acabou. Huh? É mais rápido que nós, hein? Depois vamos lançar um Swing Shot aqui, que é pra ele ficar ligeiro. Vou dizer que a gente vai ter que gritar aí, peraí, pessoal.
Pá, voltei. Usar uma pote aqui pra sobreviver, né? E aí agora ele foi pro saco. Beleza, agora a gente passa por aqui, desce, sobe, dá a volta nesse matinho. E aí, beleza. O dele vai ser... Got... Parby, Hot Parby. Legal, Mr. Egg, blá blá blá, um grande abraço. Dá uma Pokébola aí pra nós. E agora já tá valendo, cada rota que a gente passar, a gente só pode capturar o primeiro Pokémon que aparecer em cada rota. Eu jurava... Bom, ela falou que podia arrumar o relógio aqui, mas tudo bem. Acho que tá certo o relógio. Anyway. Bom, galera, é isso. Primeiro Pokémon que aparecer aqui... Ah, é. Tem que ele vai ensinar a gente a capturar aqui. Primeiro Pokémon que aparecer é o Pokémon que a gente é obrigado a capturar. Obrigado a capturar, que eu digo é o seguinte. Se eu derrotar ele, se ele fugir, se acabar minhas Pokébola, eu não posso capturar mais nenhum aqui. Então ele é o único Pokémon elegível à captura aqui. Acho que assim é o melhor. Elegível à captura. Vamos ver quem vai ser. Kindra, por exemplo. Kindra, já sabia. Porque, né, é o que tá no slot mais comum aqui. Eu acho o Sidra tão mais da hora que o Kindra. Mas muito mais. Vamos aí de pós-Sting. Nossa, um Bubble de nós. Ritmo desse jogo é bem lento, né? Eu acho que os jogos da quinta geração são os mais lentos, mas eu, dessa são bem lentos também. E aí, galera, vamos jogar Pokébola? Vamos mais um? Tô com medo dele me matar, hein? É o que eu acho que aconteceu. Olha, quase. Se ele entrar na Pokébola, ele vai matar a gente. E, bom... Perdemos, não podemos capturar mais nenhum Pokémon nessa rota 29. Tem só um item aqui que a gente precisa pegar. Tem uma Berry aqui em cima, na verdade. Por que que eu não vou resetar o jogo? Porque não vai fazer diferença nenhuma. Não vou randomizar o jogo de novo agora. Eu iria pegar o mesmo inicial. E... Tô muito no começo, né? Não posso mais capturar esse mano. Iron é o que? Muita defesa, né? Deixar nosso só zangão bombadaço aí. Mais Kingdra. O level 6 ele não tinha que ter virado Kakuna, não? Defesa, hein? Bom, mas os golpes dele são especiais, então ele pode minha defesa quanto ele quiser, né? Widow, cadê? Level 7, pra tá com level 10 pra viver. Ele atacou a gente? Bom, aqui a gente pode capturar um outro Pokémon, tá? A outra rota, a rota 46. Não pode capturar nenhum na rota 29. Um Growlithe. Level 3 não vai ter um Ender, não, né? Não vai acabar com a nossa festa, não, né, chat? Espero que não, o Bite também é forte, hein, bicho?
Eu não vi quanto ele tava dando de dano. Será que ele mata com mais um bite? Usar uma berry. 5 de dano, não matava. E Pokébola vai. Boa. Growly tá com nós. Bem-vindo ao time, Growly. Growly controla um grande território. Se ele detectar um cheiro desconhecido, ele vai rugir, rosnar, alto para forçar o intruso a sair. Nome pro Growly? Vamos dar um nome pro Growly. Vamos dar um nome de perro. Ah, mas é uma fêmea. Esse então, ó. Perra. Perra, não. Essa é a... Sei lá, gente. Doga. Doga. Certo? Beleza, Rota 46 já foi, Rota 29 já foi. Quando a gente passa de Cherry Grove, a gente tem uma nova rota que a gente pode capturar Pokémon ali também. Meu Deus. Vamos ver qual que é desse... Ele só tem bite roar. Beleza, tá dando, né? Roda 30, podemos capturar um novo Pokémon aqui, hein, galera? E vai ser um Gold? Tinha Raichu? Tinha. Tinha Ritmo Top? Tinha. Vai ser o quê? Gold, hein? Ah, beleza, beleza, vambora. Temos um Água, um Fogo e um Inseto. Eita! Porra! Não parece que tem golpe de água, não. Vou colocar dor aqui. Vamos... Pokébola vai! Atiração, mano. Tô louco. É brincadeira como é que vai acabar esse Pokémon. Eu vou pegar esse bicho. Durante a sua temporada, ele nada graciosamente a água, procurando por a sua... seu par perfeito. Vai ser a moça Seaqueen. Dá pra pôr Seaqueen? Seaqueen. É Salvemos. Vamos
consegue matar ele? Não, né? Galera, aquela ligação lá, um negócio que eu precisava resolver, que eu não tava esperando. Então eu vou ter que encerrar esse vídeo por aqui. Mas, Sirginho, exatos 20 minutos, uma vergonha. Eu sei, isso é uma vergonha, mas... Ai, é assim que é. Felizmente, amanhã eu não vou conseguir streamar. Hoje eu queria ter streamado, mas tava resolvendo outro negócio. Agora apareceu mais um, tá uma loucura isso aqui. Mas, ó, segunda-feira nós estamos aí streamando. Foi uma stream curta, não vou fazer roleta, mas muito obrigado a todo mundo que participou. E Rian Gato, eu vi teu follow, tá, cara? Eu vi teu follow, não se preocupa, foi offline, mas vai rolar aqui notificação ao vivo. Deixa eu achar aqui. Notificação, cadê a notificação aqui? Vamos copiar aqui a notificação. E aí, agora sim. Rian Gato, muito obrigado pelo follow. Trica, muito obrigado pelo follow também. Vai rolar o da Trica aí também. Calma aí. Aê, Trica, muito obrigado pelo follow. Tá aí a notificação de vocês ao vivo. Pessoal, valeu. E até mais. Enquanto isso, eu vou deixar o canal aqui em rerun. Vai rodar aí todos os vídeos de Pokémon que a gente tava jogando. E Kingdom Hearts também, porque eu gosto muito de Kingdom Hearts. Então vai ter Kingdom Hearts, sim. E é isso aí, galera. Muito obrigado. Até segunda-feira. Que vocês tenham um ótimo final de semana. E a gente se vê. Grande abraço. GG.